Oi pessoal, tudo bem? Bem-vindo a mais um vídeo no canal. Um dos vídeos mais esperados por aqui, eu tava ansiosa pra fazer esse vídeo aqui pra vocês, que é sobre a minha geladeira. Vou mostrar tudinho pra vocês, o que ela tem de bom, o que nem tanto é bom assim. Tem coisas que eu não gosto, tem coisas que eu acho que pode melhorar, então normal de qualquer produto. Então realmente eu quero, assim, ser a mais sincera possível nesse vídeo, passar todos os prós e os contras para que você consiga identificar, para ver se essa geladeira é realmente boa para ti ou não. Já vou pedindo, para caso não é inscrito, se inscreva no canal. A gente tem vídeos com vários produtos, resenhas, testes, duelos, tem para todos os gostos. E se você gostar desse vídeo, não esqueça, já vai deixando um joinha. E não esqueça de seguir a gente lá no Instagram também. Aqui embaixo na descrição vai ter o nosso perfil para você seguir. Então, sem enrolação, bora pro vídeo. Então, a minha geladeira, ela é da marca Philco. O modelinho dela é o PRF533ID. Ela é a que tem o dispenser de água na porta. Então vamos começar pelos tamanhos, porque é sim uma coisa muito importante. Não adianta você querer uma geladeira se ela não cabe no teu espaço. Então de altura ela tem 1,77. Aqui de profundidade, a lateral dela, ela tem 50 centímetros. E aqui na parte inferior... Na parte inferior não, né? E aqui na parte anterior dela, ela tem 91 centímetros. Lembrando que vocês precisam deixar aqui um espaço para segurança, porque ela precisa respirar e ela precisa ter um espaço aqui para abrir. O ideal aqui, a minha, se pudesse ser um pouquinho maior, melhor, mas para mim dá o suficiente. Mas vocês precisam ver na casa de vocês se tem esse espaço ou não, porque além dos 91 centímetros que ela precisa, ela tem as medidas aqui em volta que eu vou passar futuramente nesse vídeo para vocês. Ela tem tanto no 110 quanto no 220. E a principal coisa que me surpreendeu nela é a questão dos pezinhos. Ela vem com uns pés que vem tipo umas rodinhas. A gente consegue andar, desfilar com a geladeira sem precisar fazer aquela força ou arrastar elas. E a mesma coisa os pezinhos de nivelamento. A gente consegue fazer o ajuste, principalmente das portas. Que se a gente muitas vezes abre e ela fica aberta, então a gente precisa fazer um nivelamento para quando soltar ela ir para o fechamento. Ela tem como se fosse um amortecedorzinho aqui. Se eu empurrar ela assim, ela, ó, eu tenho que empurrar, é como se tivesse um amortecedor que eu precisasse dar aquele empurrãozinho para a porta fechar. E referente aos pés niveladores dela, para a direita ela baixa e para a esquerda ela eleva, tá? Eu vou fazer um mini videozinho, vou deixar aqui embaixo mostrando pra vocês. Ela é frost free, então ela não tem o risco de ocorrer aqueles congelamentos, adquirir aquelas placas de gelo na parte interna dela, então isso é uma mão na roda e tanto. Ela tem também o sensor da porta, vou deixar ela aqui aberta pra mostrar pra vocês que após um minutinho ela vai apitar. Ela é nessa cor mais escura. Quando ela veio, eu estranhei, na verdade, que é uma das coisas que me incomoda nela, porque ela, por exemplo, não é aquela cor mais clara, igual a coifa, igual a um forno. Ela realmente ela tem um tom de aço mais escuro do que as geladeiras convencionais. Ó, agora começou a apitar. É esse apito que faz depois que a gente fica com a porta aberta. Então, como eu passei antes, ela tem, então, o dispenser de água. Ela é somente água, ela não é gelo. Algumas da Philco tem a gelo, de outras marcas também. E aqui que fica o espaço pra gente colocar a água. Ela tem 3 litros onde eu consigo colocar. E aqui eu consigo estar utilizando. Deixa eu pegar um copo aqui. Tem uma força bem boa a questão da água. E isso é uma economia e tanto de energia, porque toda vez que a gente tem que pegar a água, não precisa ficar abrindo e fechando a porta da geladeira. Então a gente só vem aqui, retira a água, evita que ele abre e feche. Referente ao display, vou mostrar aqui pra vocês, deixa eu só pegar aqui. Então, ela tem esse displayzinho, aonde eu consigo controlar a temperatura. Ela tem esse cadeadinho aqui, que mostra que ela tá travada. Pra destravar e pra mim mexer aqui no visor, eu só tenho que apertar aqui, ó.
3 segundos e destravou. E com isso eu consigo ficar alterando as funções, temperatura, questão do refrigerador e as funções que eu vou mostrar uma por uma agora para vocês. Então aqui referente ao display, essa primeira temperatura que seria do refrigerador e essa segunda aqui seria a do freezer. E aqui para ajustar as temperaturas, então tem que destravar ela, que ela está travada. Já tirei ele da função, então venho aqui no freezer. Automaticamente eu vou mudando a temperatura dele e vou colocando até a minha temperatura desejada. Ela vai até 22. A partir disso, voltou para o 14 novamente. Então eu vou deixar onde estava. Aqui era o 18. A mesma coisa a temperatura do refrigerador, se eu quero alterar. Então tá no 5. Mas eu vou alterando, vou clicando, vou aumentando a temperatura. Aqui ela vai no 8, é o máximo 8, então de 2 a 8. Então aqui vai até o 22, o 14 ao 22 a temperatura do freezer e de 2, menos, né, negativo. E o do refrigerador de 2 a 8. Aqui as funções que ela tem. Aí, referente, então, à temperatura do refrigerador, então, de 2 a 3 graus seria a refrigeração máxima, que é quando ela tá cheia de alimentos. Então, o próprio fabricante, no manual, ele dá uma média ali, por exemplo, a geladeira tá cheia, a geladeira tá mais vazia, ele dá a temperatura. Então, de 2 a 3 graus Celsius seria uma refrigeração máxima. De 4 a 5 é uma refrigeração média, por isso que a minha eu deixei no 5, então, vou colocar no 5 de novo, destravei. Refrigerador e vou mudando e deixando 5 novamente. Isso. E a temperatura do freezer eu vou deixar nessa em 18 também, mas ela passa que de menos 22, de menos 20 a menos 22 seria o congelamento máximo dela. De menos 17 a menos 19 seria o médio e de menos 14 até menos 15 é o congelamento mínimo dela. E dentre as funções dela, por exemplo, deixa eu colocar aqui, destravei, primeira função. Essa primeira função dela aqui que está piscando é a função eco. O produto ele vai trabalhar de uma maneira diferenciada. E quando essa função ela está ativada, o refrigerador ele vai trabalhar nas temperaturas mais indicadas para conservar os alimentos sem desperdício de energia. Ou seja, seria a menos 18 e a 5 graus Celsius. E para mim tá cancelando essa função, por exemplo, eu destravo e vou apertando em funções até sumir o display. Sumiu, daqui a pouquinho ela vai travar. Porém, além da função eco, ela tem outras funções também. E a próxima função seria essa aqui, que seria a função smart. Essa função smart, o próprio aparelho, ele vai comandar a temperatura, ele vai se ajustar, ele vai ajustar a temperatura no interno dele de acordo com a demanda, uma forma mais eficiente, digamos assim. E enquanto ele está ajustável nessa função aqui, a gente não consegue estar alterando a temperatura dele. E as outras duas funções seriam a função turbo refrigerador e a função turbo freezer. Essa função do turbo refrigerador, e essa função vai fazer que o produto trabalhe na menor temperatura que o refrigerador possui. Da mesma forma, o turbo freezer, que seria essa função aqui. Então, percebam que já alterou a função ali. Quando eu falei do refrigerador, estava em menos 2. Quando eu mudei, ele foi para 5, que é o que já estava. Quando eu coloquei no turbo freezer, pode observar que chegou a menos 25. Lembram que o quê? Ele estava em menos 22, é o máximo que eu consigo colocar, de 14 a 22. Porém, quando eu aciono o turbo freezer, ele vai até menos 25. Então, ele aumenta essa temperatura negativa dele. Deixa eu só destravar aqui. E vou tirar das funções, quero deixar no que eu coloquei, que é de 5 a 18. Outra função que ela tem, que é o modo sleep, que é esse display aqui, conforme a gente deixa de utilizar, fechei a porta, não tô mais utilizando, esse visor aqui ele vai apagar e vai deixar apagar. A partir do momento que eu abrir a porta, ou que eu encostar, destravar ele, ele vai acionar de novo. Então agora ele travou, e daqui um tempinho ele vai
apagar esse display. Então agora, antes de eu mostrar o que eu não estou gostando, as dificuldades que eu estou tendo, eu vou mostrar ela tudinho para vocês. Aqui os nossos ímãs de viagem, mas ela é assim, dessa forma aqui. A parte interna dela, aqui é onde fica o dispenser de água, então é no máximo 3 litros. Ela vem com essas gavetas, a parte interna dela. Aqui ela vem mais duas gavetinhas. Essa e essa aqui. Essa aqui, ela é bem maior. Essa aqui, ela já é um pouquinho menor. As prateleiras. Eu me incomodo uma parte, já dando uns spoilers, que é referente às prateleiras, elas estarem justamente na região aqui, ó, que abre. Por exemplo, esse pote aqui, eu não consigo colocar ele aqui, porque quando eu for fechar, ele bate. Então, eu tenho que deixar ele de lado ou usar aqui nessa prateleira de baixo. Então, eu acho que isso prejudica. Aqui no refrigerador, nem tanto, mas na parte do freezer, todas essas partes aqui incomodam. Ela tá pitando porque eu tô com a porta aberta, tá? Aqui, por exemplo, até a forminha de gelo, tem essa forminha um pouquinho maior e ela me incomoda. Se eu colocar, conforme for colocar aqui, ela bate. Aqui ela também não fica. Deixa eu só. Ó. Ela não fecha. E eu colocando aqui embaixo também não dá certo. Então, ela é a única que funciona aqui por causa desse espaço. Ela tem as quatro aqui na porta, os quatro espaços. Eu divido por carne moída, bacon, um temperinho verde. E aqui é algumas coisinhas, tipo bacon maiorzinho, um hambúrguer e afins. Aqui eu já coloco pão de queijo, gelo, que a gente utiliza bastante. E aqui elas têm as gavetinhas dela também. Aqui nessa região eu deixo a parte de Gelox. E é isso mesmo. Então, parte interna dela é isso. Aqui a iluminação dela é de LED. Aqui ela tem o sensorzinho pra acender e apagar a luz. Duas principais coisas que eu gostei dela, eu já tirei o adesivinho aqui, mas ela é categoria A++, então ela é bem econômica, e o motor dela também é um motor inverter, tá? Atenção, tanto no 110 quanto no 220, e esse motor inverter, ele é menos barulhento, ele é mais econômico, ele faz menos ruídos. E isso realmente faz, por exemplo, a minha sogra tem uma da Electrolux, ela é super barulhenta. Do nada ela começa a fazer barulho, assusta, e essa não, realmente ela é bem silenciosa. E o que eu não passei antes é referente aos litros, tá? Ela é 434 litros, desses 434 litros, ela é 289 a parte da geladeira, o refrigerador, e 145 litros a parte do freezer. Outra função que ela tem um smart cooling, que é como se a temperatura dentro dela, ela fosse mais uniforme. Então, isso evita desperdício, por exemplo, de frutas, verduras, não fica dando aquele pico de temperatura igual algumas geladeiras normais. E ela tem na parte dela também um smart sensor, que é um sensor que vai identificar caso haja um aumento da temperatura. Ela vai identificar através desse sensor. Por exemplo, alguma queda de energia, alguma coisa nesse sentido. Então, evita também desperdício de alimento, a gente acaba perdendo todo o alimento dentro dela. Outra coisa que eu não falei, dentro dela, tanto as gavetinhas, as prateleiras, elas são de vidro temperado. Então, a gente precisa ter um cuidado também em relação a isso. Quando vem a geladeira, o manual, ele orienta a gente com água morna fazer a limpeza dela. A partir do momento que ela está em uso, que ela está gelada, a gente não deve utilizar água morna. Tem que ser uma água em temperatura ambiente, devido ao choque térmico. Então, tem que cuidar isso também. E outra coisa que ela tem no tratamento dela, ela tem um tratamento anticorrosão. Então, vai evitar, porque a gente sabe que com o tempo as geladeiras, elas começam a enferrujar. Nesse caso, então, ela é feita um tratamento na pintura dela anticorrosão. E agora chegou a parte chata. É a parte que eu não gostei tanto dela, assim. Primeira
cores. A cor que eu falei, que eu achei ela muito escura, mas não é nem isso. Ela é muito difícil de limpar. Ela fica dedos. Muito fácil. Tanto é que tem lugares aqui que antes de fazer o vídeo, eu fui de novo fazer uma geral nela, passei um pano com detergente e mesmo assim ela fica como se fosse impregna, gorduras. A gente limpa, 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 limpa e ela fica a marca de dedos. É uma primeira coisa assim que eu não gostei. Segunda coisa é referente à questão da água. Se eu encher muito, quando eu for fechar, a água sobe e acaba derrubando. A mesma coisa aqui, ela é mais fácil para colocar água do que outras geladeiras. A minha mãe tinha uma geladeira que era muito difícil. Ela era aqui, era muito pequenininho o espaço, cada pouco eu precisava ficar trocando. Essa já é 3 litros, ela é um espaço bom. Aqui eu consigo derramar e facilita também. Só que aqui, ó, ela acaba saindo água. Conforme entra a água aqui, deixa eu pegar aqui para mostrar. Aqui, ó, ela acaba saindo a água conforme eu for mexer aqui. Agora ela tá com menos água, mas se ela estiver bem cheia, ela acaba derrubando aqui sim, acaba escorrendo, acaba caindo no chão. Então é um probleminha que ela tem. Não me incomoda tanto, por quê? Porque eu deixo menos água, mas em partes incomoda. Então os dedos que eu passei pra vocês, não sei se vocês vão... Aqui, ó. Conseguem identificar? Então, incomoda um pouquinho. E outra coisa é esses adesivinhos aqui. Quando foi pra gente tirar o adesivo, o meu afilhado, ele tirou dessa parte aqui. Eu achei que ele não tinha tirado direito, tentei tirar depois. E essa parte aqui, fui eu que fui tentar tirar. Mesmo tomando todo o cuidado pra tirar, ele não sai essas partes aqui. Fica muito feio. Até de longe a gente consegue identificar. Se caso vocês tenham uma ideia de como pode tirar, de como que a gente pode fazer, eu aceito sugestão. Aqui a parte dela, se alguém tem dúvida, ela tem essa cavinha. Aqui. Então. E aqui, ó, os adesivinhos, que é uma coisa que me incomoda. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero ter ajudado de alguma forma. Se você tá com dúvidas sobre essa geladeira, se eu puder te ajudar, não sou especialista, não é propaganda pra Philco, não estou ganhando nada pra falar sobre essa geladeira. Mas caso fique alguma dúvida e eu consiga ajudar, pode deixar aqui nos comentários. Se você souber uma forma que fique mais fácil de eu limpar, que saia essas marquinhas, pode deixar aqui também. A mesma coisa os adesivinhos, se vocês têm uma forma pra tentar tirar, eu tentei tirar até com a pinça de tirar a sobrancelha, mas eu fiquei com medo de arriscar. Acabar arriscando ela, então eu acabei deixando. Não esqueça de dar like. Se caso não é inscrito, se inscreva no canal. E eu espero vocês nos próximos vídeos. Um super beijo e tchau!